Hello. Olá. Bem-vindos ao Devocional Mundial para Jovens Adultos. Estamos transmitindo da Arena Burns, no campus da Universidade Utah Tech, em St. George, Utah. Eu sou o Elder Michael S. Wilstead, 70 diária. Obrigado por se unirem a nós neste devocional com o Elder Jeffrey R. Holland, do Quórum dos Doze Apóstolos, e a irmã Patrícia T. Holland, como nossos oradores. Eles nos inspiram com seu exemplo, serviço incansável e compromisso com o Senhor. Nós os amamos e estamos ansiosos para ouvir a sua mensagem. Queremos agradecer a Richard B. Williams, o presidente da Universidade Utah Tech, e a sua esposa Kristen, que estão conosco ao púlpito. Nós agradecemos à universidade por compartilhar as suas instalações e seus recursos conosco. Também somos gratos por ter ao púlpito a presença do Elder Clark G. Gilbert, do 70, que serve como comissário do sistema educacional da igreja, e a sua esposa, Christine. O irmão Chad H. Webb, diretor dos seminários e institutos, e a sua esposa, Christy. Tenho também o prazer de estar acompanhado da minha esposa, Denise. Agradecemos aos líderes locais da igreja, líderes universitários e administradores dos seminários e institutos por estarem conosco hoje à noite. Um quórum de jovens adultos da área de St. George cantará Cantando Louvamos, como nosso hino de abertura. O regente será Marshall McConkie, acompanhado por Quint Barranco e Dallin Tayson. Após o hino, a irmã Janessa Houston, da segunda estaca de St. George, em Utah, fará a oração de abertura.
Nosso Pai Celestial, somos gratos por estarmos aqui, reunidos para ouvir a Tua Palavra e aprender através do Espírito. Somos gratos pelo Teu Filho Jesus Cristo em nossa vida e pelo papel que Ele tem em nossa vida. Pedimos que abençoes a cada um de nós com uma porção maior do Teu Espírito para que possamos receber impressões que estamos buscando, para que possamos reconhecer as respostas que nos serão dadas. Ajuda-nos também a ter coragem para agir nas impressões que receberemos, para que possamos sair deste lugar e agir nessas impressões que receberemos. Agradecemos por tudo que recebemos de Ti, especialmente aquelas coisas que não podemos enxergar. Ajuda-nos a enxergar a Tua mão diariamente. Por isso, agradecemos e oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Obrigado pela linda música, por essa linda oração. Primeiro ouviremos uma apresentação musical feita pelo coro de jovens adultos. Eles vão cantar Que Manhã Maravilhosa, com a regência e acompanhamento de Marshall McConkie e Kent Branco. Depois do coro, teremos a bênção de ouvir do Elder e da Sister Holland. Após a mensagem do Elder Holland, a congregação cantará o hino número 75, Mais Vontade Dá-me. Tyler Shumway, da segunda estaca St. George, em Utah, fará a oração de encerramento. Oh, how lovely was all.
Obrigado por este hino, por esta música, pelo arranjo. Amo vocês. Bem, queridos jovens amigos de todos os lugares, é um privilégio meu e da Sister Holland estarmos com vocês esta noite. Embora estejamos alcançando a maioria de vocês em todo o mundo, por meio da maravilha da tecnologia moderna, estamos muito satisfeitos em ter uma audiência pessoal aqui conosco, nesta universidade e instituto de religião, onde a Pat e eu começamos nossa educação universitária, onde namoramos e nos casamos. Estou vendo se um leve calafrio percorreu a sala quando disse a palavra casamento. Não entre em pânico. Não vamos falar sobre casamento hoje à noite. Alguns de vocês já estão casados e não queremos que o resto saia correndo da sala. Mas menciono nossas profundas raízes de jovens adultos e inícios românticos com o pensamento em mente de que, se se sentirem impressionados nesta noite de hoje, quem sabe, pode atingir outras pessoas. Certamente muitas de vocês, irmãs, nos disseram que existem alguns homens que precisam ser atingidos. Não pela flecha do cupido, mas talvez com uma raquete de tênis. Se houver alguma jovem sentada com um rapaz aqui, hoje à noite, que se encaixe nessa descrição, o Elder e a irmã Holland lhes dão permissão de dar-lhes uma cotovelada na costela, agora mesmo. Gentil o suficiente para transmitir amor. Forte o suficiente para deixar claro. Ficaremos felizes se tal cutucada funcionar para você da mesma forma que funcionou para nós. Exceto, em nosso caso, foi meu cotovelo e as costelas da irmã Holland. Em junho, completaremos 60 anos de casados. Casamos no templo de St. George, localizado a apenas 800 metros deste campo universitário. E disse a vocês a dificuldade que eu tenho quando namorei a Pat. Sabia que não seria fácil. Quando no nosso primeiro encontro, eu bati na porta, o seu pequeno irmão abriu a porta e disse, me olhou de cima para baixo, e chamou a irmã dizendo, ei, aquele cara está aqui. Não foi fácil para mim encarar o irmãozinho dela. Não ajudou quando mais tarde, no nosso primeiro encontro, ela estava sendo educada e doce. No começo da noite, ela disse, me diga quais são os seus sonhos. E eu disse, um era que eu estava numa caverna e tinha cobras, aranhas, e eu estava me sentindo encurralado. Foi mais tarde que eu entendi que ela estava se referindo às minhas metas na vida. Mas quero dizer aos homens que estão aqui presentes, isso é importante. Um casamento é uma coisa maravilhosa. É a continuidade de uma conversa, de uma convicção, de opiniões. E durante essas conversas e dessas convicções e opiniões, uma pessoa está certa. E a outra se chama marido. Se você pode aprender isso logo no início, a sua vida será muito mais fácil.
Desculpa aos intérpretes, eu não estava planejando falar sobre isso. Imagina aquelas pessoas da França tentando entender o que é que eu estou falando. Seriamente agora, esse é o começo de um novo ano. Se você se sente como todos nós, é uma boa chance de dizer adeus a um período difícil, trágico para alguns. Estamos saindo gradualmente da pandemia do Covid-19, mas essa praga de proporções quase bíblicas ainda é um problema muito real em muitas partes do mundo, pois ainda há uma média de 1.700 mortes diárias causadas por essa doença. Esse flagelo tem cobrado seu preço não apenas na saúde física, mas também na vida social, política e econômica de quase todos no planeta, de uma forma ou de outra. Um tipo diferente de flagelo é aquele que ainda se desenvolve na Europa Oriental, onde milhões de pessoas, incluindo membros da igreja, foram devastados, deslocados ou deram suas próprias vidas em um conflito que não pediram e não mereciam. Apenas algumas semanas atrás, durante uma designação na Europa, a irmã Holland e eu nos encontramos com alguns desses refugiados ucranianos. Rimos e choramos com eles, que deixaram tudo para trás e fugiram com a roupa do corpo. Sentimos a mesma emoção e tristeza por nossos fiéis membros do lado da Rússia, que também são inocentes afetados por este conflito. Além dessas tragédias, em muitos lugares do mundo, presenciamos tiroteios em massa, conteúdo imoral no entretenimento e atividades políticas, nas quais princípios fundamentais como a integridade, a bondade e a honestidade parecem ter sido esquecidos. E claro, existem muitas outras questões culturais e sociais que nos preocupam, mas não viemos esta noite para deprimi-los com os problemas do mundo. Na verdade, muito pelo contrário. Reconhecemos o compreensível mal-estar que paira sobre sua geração. Pedimos desculpa por nossa geração não ter resolvido esses problemas que você enfrenta. Mas chamo a sua atenção e a todos os jovens dos santos dos últimos dias para estar na vanguarda da força moral que pode resolver esses problemas, que pode reverter a maré do medo, do pessimismo, da ansiedade que nos cerca. Como é importante orar não apenas para que o Senhor prevaleça em sua vida, mas como disse o presidente Nelson, mas também para que os valores de sua vida prevaleçam sobre outras pessoas que ainda não têm tanta certeza. Se como discípulos individuais do Senhor Jesus Cristo fôssemos todos mais amorosos, pacíficos e gentis, se todos tentássemos guardar os mandamentos de Deus da melhor maneira possível, então teríamos todos os motivos para nos sentirmos confiantes sobre a condição do mundo e nossa própria condição, caminhando para o futuro dessa maneira, cheios de paz e promessas divinas. Poderíamos ter um impacto absolutamente impressionante. Abraham Lincoln disse uma vez que sempre que tentava arrancar uma erva daninha e plantar uma flor em seu lugar, toda vez ele estaria criando um jardim de oportunidades. Se todos fizéssemos isso, nossos desertos morais e espirituais seriam, pouco a pouco, verdadeiros jardins encantadores. Aqueles de vocês que estão localizados na Alemanha, onde tanta hospitalidade cristã está sendo mostrada aos refugiados ucranianos que encontramos, reconhecerão o ditado atribuído a Johann Kalk, que diz: se cada homem
varresse sua própria porta, o mundo inteiro logo seria um lugar muito mais limpo. Portanto, reconhecendo os desafios e querendo oferecer uma maneira de enfrentá-los, a irmã Holland e eu viemos esta noite como o apóstolo Pedro disse que deveríamos, sempre prontos para dar uma razão para a esperança que há em nós. Vamos falar de esperança, com a declaração de que nunca devemos perdê-la, nem as suas virtudes, as irmãs, a fé e a caridade. Sabemos que existem muitas maneiras de definir esses princípios intimamente ligados. E você nos ouvirá oferecer algumas de nossas definições esta noite. Vocês também vão ouvir a declaração de Moroni que esperança é essencial se quisermos receber a herança que Deus preparou para nós. Queremos que reivindiquem essa herança como filhos de um rei. Para fazer isso, devemos perceber que a esperança não é apenas a mensagem e a maneira dos naturalmente otimistas. Isto é o privilégio de todos que acreditam. Como um crente absolutamente cheio de esperança e fé e caridade, a irmã Hollis sente fortemente a importância desta congregação mundial esta noite e o seu papel nos dias que virão. Ela sabe que você é o grupo para quem passamos o bastão e sente que é essencial que você dê um passo à frente e abrace seu destino. Irmã Holland. Eu acredito em vocês. Vocês são os mais a geração mais reta que esse mundo já teve. E eu amo cada um de vocês. O Elder Holland e eu estamos e somos tão gratos que vocês guardam os convênios e que vocês estão tentando fazer o que é certo. E porque existem tantos de vocês, vocês vão ter esse poder que o Elder Holland falou a respeito. Eu vejo uma luz nessa sala e é brilhante. E eu fico pensando na aparição do Salvador, a Nefi. Ele falou da luz que iria brilhar o mundo. Ele falou que ele é a luz que nós deveremos segurar. O Elder Holland e eu estamos honrados de estar aqui com vocês. E nós oramos para que vocês possam se beneficiar de algumas das nossas experiências do passado. Como vocês, já fomos jovens, mas agora envelhecemos. Ao olhar para trás em minha vida, e se pudesse viver qualquer parte dela novamente, gostaria de fazer uma coisa diferente, bem diferente. Simplificar. Parece-me que tudo fica melhor quando é simplificado. Nossa comida, nossas roupas, nossos móveis e nossas agendas. O que mais me traz arrependimento com relação à minha juventude é ter tornado até mesmo o Evangelho muito complexo. Eu sentia que era muito pesado, muito difícil e às vezes até muito misterioso. Parecia que, como jovem, eu tinha que escalar uma montanha de retidão, passar por uma fornalha ardente de purificação e desvendar todas as controvérsias doutrinárias conhecidas pela humanidade.
Eu achei que eu devia fazer todas as coisas para ser uma pessoa aceita a Deus. Mas isso era muito mais do que uma garotinha do sul de Utah sentia que conseguiria enfrentar. Para mim, foi como alguém disse certa vez, a razão pela qual as pessoas não se unem a vocês, cristãos, é porque vocês usam sua religião como uma coroa de espinhos. Apenas uma pessoa que teve que carregar aquela coroa de espinhos. E ele fez isso para que pudéssemos viver com alegria, com abundância e paz, e não com desespero. O Evangelho nunca teve o propósito de ser aquela montanha que essa garotinha de Utah não conseguia escalar. Todos no mundo precisam ter esperança. O Salvador quer que nós saibamos que o Evangelho é belíssimamente simples e simplesmente belo. Mas não me entendam mal. Ao falar de esperança, não quero dizer que Cristo deveria nos dar uma varinha mágica ou um moderno sabre de luz. Nossa esperança deve ser mais do que a esperança de Pinóquio ao fazer um pedido a uma estrela. Esse tipo de esperança é uma dádiva. Meus jovens irmãos e irmãs, essa esperança é um dom para nós, é uma dádiva do Salvador para toda a família humana. Nós devemos reconhecê-lo como uma luz que brilha em um mundo sombrio. Como disse um escritor, ninguém é completamente miserável, exceto aqueles que não têm esperança. A doce simplicidade envolvida em descobrir esse dom da esperança é que você não precisa procurá-lo. Você não precisa correr atrás dele. Você não o fabrica, nem consegue fabricá-lo. Com tantas outras coisas no âmbito da graça, você não vai adquiri-lo apoiando-se em sua própria força ou na força de outros mortais. Não há fórmulas secretas ou mantras mágicos envolvidos. Não virá de exercícios de respiração profunda, por mais valiosos que sejam, ou da leitura de outro livro sobre como encontrar felicidade. Na verdade, a parte que desempenhamos nessa dádiva é muito importante. Mas é uma parte muito pequena. Deus tem a maior parte da tarefa. Nossa parte é vir a Ele. Em simplicidade e humildade. E nós não precisamos temer e nos preocupar. Por que tão simples? Porque por trás de tudo o que Cristo ensinou, em cada escritura, história e parábola, está a promessa de que com Deus tudo é possível. A promessa de que com Deus o desespero pessoal irá desaparecer. Podemos descansar no Senhor. Devemos nos apresentar a Ele com mansidão e humildade de coração e receber as bênçãos que advém de seu amor incessante. Devemos ser mansos e humildes como uma criancinha. Nosso coração deve estar sempre procurando até que consiga descansar no Senhor. Esse exemplo de ser manso e humilde de coração, demonstrado pelo próprio Senhor,
sobre quem ele é, né? É um chamado do Senhor para todos seus discípulos. Se pudermos viver dessa maneira, ele diz, encontraremos descanso para nossa alma e descobriremos que seu jugo é suave e seu fardo é leve. And lowly, again and again, as I read the scriptures. It's probably because I needed it again and again. Eu leio essa escritura sempre. Eu sei que nada de significante, importante, foi feito por alguém que não tem esperança e é humilde. E a nossa esperança para vocês hoje à noite é de que vocês aprendam isso enquanto vocês são jovens ainda. Nós queremos que vocês saibam com todo o coração. Queremos que vocês saibam que Deus é seu Pai. Que Ele tem um plano para vocês. Um plano para um futuro com esperança. Deixe-me compartilhar com vocês duas escrituras que amo no Velho Testamento e que usam essa mesma linguagem. Em Isaías, lemos, ouvi-me, ó casa de Jacó, e toda a casa de Israel, vós a quem carrego desde o ventre, e levo nos braços desde a madre, até a velhice, e ainda até quando vossos cabelos se tornarem grisalhos, eu vos carregarei. E eu fiz, e eu vos levarei, e vos carregarei, e vos livrarei. E Jeremias escreveu, porque eu bem sei os planos que tenho para vós, diz o Senhor. Planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro com esperança. Então me invocareis e orareis a mim, e eu vos ouvirei. Eu testifico a vocês, meus jovens irmãos e irmãs, e isso é um testemunho que eu tenho da minha própria experiência, que o Pai Celestial fará a parte dele no cumprimento dessas promessas. Cabe a nós fazermos a nossa parte. Acreditar e ser mais como as criancinhas em nossa mansidão e gratidão ao recebermos seus dons. Vocês querem ter um ano excelente? Vocês querem um futuro excelente, repleto de esperança? Acreditam que há bênçãos reservadas para vocês? Vocês veem suficiente da bondade de Deus para ter esperança? A ironia é que isso é feito ao nos ajoelharmos, nos curvarmos, curvar-vos, e talvez até ao cairmos aos pés de Deus. Atos tão simples, ajoelhar-se, curvar-se e cair ao trono da graça. O Elder Holland indicou que vocês encontrarão essa preciosa dádiva da esperança ligada a dois outros dons que Deus nos dá, fé e caridade. Não façam como eu fiz quando era mais jovem, tornar essas virtudes tão grandes e complexas que nos desesperamos tentando entendê-las. Apreciem sua simplicidade. Sugiro a vocês essa sequência curta e simples. Fé é a convicção de que Deus existe. Esperança é a certeza de que Ele nos ajudará. E caridade é seu amor agindo por meio de nós. Com relação à caridade,
Eu aprendi que nenhum de nós tem energia, tempo ou recursos para fazer tudo o que deseja ou atender a tudo de que outras pessoas precisam. Não podemos fazer tudo. Nosso coração excede nossa capacidade. Como é maravilhoso o fato de que o poder de Deus, ao se mover por meio de seu puro amor, pode aumentar nosso modesto impacto. E fazer por outros o que não poderíamos fazer sozinhos. Essa abordagem simples a respeito destas três grandes questões doutrinárias abençoou minha vida. Gostaria de tê-las visto dessa maneira menos intimidadora muito antes. Acredito firmemente que Deus pretendia que essas verdades do Evangelho fossem claras o suficiente até para que uma criancinha entendesse. Fé, convicção de que Deus existe, esperança, a certeza de que Ele nos ajudará, e caridade, o seu amor agindo por nosso meio para abençoar outras pessoas. Já que estamos falando de dons de Deus, posso acrescentar mais um dom que aumenta nossa esperança em um ano novo? Fé, esperança e caridade radiantes e a capacidade de iluminar o caminho para a salvação e a exaltação são o dom indescritível, belo, simples, da luz de Cristo. Essa luz tão intimamente ligada à esperança é uma dádiva concedida a todo homem, mulher e criança que já nasceu ou nascerá na mortalidade. Vem incorporada à nossa natureza. Faz parte de nossa própria alma. Uma de minhas passagens de escritura favoritas inclui este trecho. E o Espírito dá luz a todo homem que vem ao mundo. E o Espírito ilumina todo homem no mundo. Essa luz é uma das principais razões para termos esperança em nossa vida. É tão encorajador, tão emocionante e tão repleto de esperança. O fato de que há dentro de nós que não apenas nos diz que existe um caminho certo para superar a complexidade da vida, mas também que nos diz que encontraremos esse caminho certo se formos mansos e humildes de coração. Way to get through life's complexity, but it also tells us that we will find that right way if we are meek and lowly of heart. As President Nelson said, como o presidente Nelson falou para a igreja toda, apenas uma semana atrás, o mundo precisa a luz de Jesus Cristo. E o mundo precisa da sua luz. Meus jovens amigos, minha oração mais profunda esta noite, minha esperança é a de que vocês, como jovens adultos no mundo todo, carreguem a esperança de que o Salvador falou e a levem como uma tocha para aqueles que sentem que o mundo é um lugar sombrio e difícil. Existe alguma maneira de encorajá-los a ver que carregar essa luz deve ser o seu ministério nestes últimos dias? Por favor, entendam que não existe nada mais importante. E eu preciso que eu posso dizer a vocês hoje. E o meu medo é que eu não vou falar da maneira correta para vocês me acreditarem.
vocês precisam carregar essa tocha de uma maneira que todos os lugares sombrios e difíceis não existam mais. A sua abordagem simples do Evangelho para questões que de outra maneira seriam grandes e complexas pode mudar o mundo. Tenham fé em Deus, esperança de que Ele os ajudará e recebam a caridade que possibilita a Ele agir por meio de vocês para realizar aquilo que só vocês podem fazer. Ao aceitarem este desafio, ao começar este novo ano, depois de olharem para si, eu imploro que olhem para cima. Os olhos que olharão para os seus serão os olhos de seu amoroso Pai Celestial, que pode e vai conceder a vocês todas as coisas pelas quais vocês esperam em retidão. Vocês não podem obter essas bênçãos perseguindo-as. Parem de correr até o ponto de exaustão. Aquietem-se. Acalmem-se. Sejam mansos, humildes e orem. E eu testifico que milagres podem acontecer quando desaceleramos, nos acalmamos e nos ajoelhamos. Simplifiquem. Tudo que o Pai tem pode um dia ser de vocês. Que maneira verdadeiramente repleta de esperança para enfrentar o futuro. Eu amo vocês de todo o coração. Eu admiro vocês e eu irei sempre orar por vocês. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Thank you. Obrigado, irmã Holland. Não apenas por ensinar o Evangelho, mas por vivê-lo. And for being filled e por estar cheia da esperança de Cristo, esta esperança que está em você. Em nossos dias mais difíceis, em 6 décadas de casamento, ela sempre confiou naquilo que ensinou. Ela sempre foi uma crente. Ela sempre confiou na luz eterna dentro de sua alma. Ela sempre viveu com a certeza de que Deus ouviria nossas orações e nos mostraria o caminho. Por mais escura que seja a noite, em um mundo que às vezes parecia opressor para um jovem casal, as verdades e promessas do Evangelho eram muitas vezes tudo o que tínhamos para nos agarrar. Mas isso era o suficiente, porque aqui estamos nesta noite, tendo recebido muitas bênçãos em nossos quase 60 anos de casamento. Jamais imaginamos tantas bênçãos. Então, como esta linda mulher disse e fez, por favor, tenham esperança. Ore sempre. Acredite. Acrescento ao conselho da irmã Holland o incentivo das Escrituras para enfrentar o futuro da maneira mais alegre possível. Alguém escreveu certa vez que, de todo o encorajamento que Cristo nos dá nas Escrituras, de toda a esperança que Ele repetidamente nos oferece, aquela que repetidamente deixamos de aceitar é o encorajamento para ter bom ânimo. Que possamos aceitar a palavra de Cristo a esse respeito. Que possamos abraçar esse convite de felicidade, cheio de esperança, enquanto aproveitamos mais uma chance de começar o ano novo e fazer a nossa vida exatamente o que queremos que seja.
Como todos os seus convites, Cristo viveu antes de ensiná-los. Apesar dos fardos que carregou, ele era otimista, ele era positivo, ajudava aos outros a fazerem o mesmo, inclusive os profetas de Deus. Das profundezas da cadeia de Liberty e das profundezas do desespero que experimentou lá, o último conselho do profeta Joseph Smith aos que estavam orando por sua soltura foi fazer, e eu digo, fazer alegremente. Alegremente todas as coisas que estiverem ao nosso alcance. E então podemos ficar parados com a máxima segurança para ver a salvação de Deus e a revelação de seu braço. E ninguém é mais positivo, mais otimista, mais cheio de esperança do que o presidente Russell M. Nelson, nosso profeta vivo, que repetiu o conselho de Joseph quando nos disse recentemente: nenhuma bênção espiritual será negada aos justos. O Senhor deseja que olhemos para o futuro com alegre expectativa, com otimismo. Profetas têm bom ânimo, porque conhecem o plano, sabem quem vence no final. Profetas são otimistas, porque conhecem o plano de perto, sabem qual é o resultado final. Como a irmã Holland disse tão lindamente, a capacidade de ver o mundo positivamente é mais um dom de Deus. E eu também digo aos homens e às mulheres e às crianças. É isso que as Escrituras estão nos dizendo. E é por isso que é chamado o plano de felicidade. Como resultado desse plano e da expiação de Cristo, no centro da esperança, no centro de tudo está a esperança, não importa quão sombrio possam ser alguns dias. A grandeza do plano de Salvador nesse assunto merece nossa reverência ao enfrentarmos um novo dia. Um ano que pode trazer alguns desafios para nós. Pense nisso. Como Jesus poderia falar de alegria em meio a toda a angústia que encarava, que enfrentou? Mesmo na fatídica atmosfera que deve ter prevalecido na última ceia, Cristo ainda assim está relembrando os seus discípulos sobre a razão e o dever de ter bom ânimo. Tenho me perguntado, com a dor que o esperava, como ele poderia falar de forma tão positiva e esperar que seus irmãos vejam tudo isso alegremente. E certamente essa manifestação de sua fé, de sua esperança e de sua caridade vem porque ele conhece o final da história. Ele sabe que a justiça prevalece quando as contas finais são concluídas. Ele sabe que a luz sempre vence as trevas. Ele sabe que seu Pai Celestial sempre, sempre irá ajudá-lo. Ele conhece que seu Pai Celestial jamais dará um mandamento sem também prover o meio pelo qual possa ser cumprido. Uma vitória deixa todos alegres e Cristo foi o vencedor na disputa com a morte e o inferno. Eu sei que isso é teologia pesada, mas é com isso que eles deveriam estar felizes. Cristo triunfante é a fonte de nossa esperança
neste novo ano, em todos os anos e para sempre. Dadas as distrações da vida e as tentações de Lúcifer, pode ser difícil manter a esperança e o ânimo amanhã, no próximo mês ou no próximo ano. No entanto, esse foi precisamente o ponto da irmã Holland ao pedir simplificação, um foco tenaz nos fundamentos da vida de um santo dos últimos dias. Às vezes mantemos o foco nessa voluntariedade e às vezes a vida faz isso por nós. Mas em ambos os casos, se edificarmos nosso testemunho sobre os fundamentos do Evangelho, podemos obter tanto de nossas experiências desafiadoras quanto um respeitado amigo meu está obtendo. Ele, sua esposa e sua filha estão enfrentando uma variedade de problemas de saúde. Desafios muito sérios, devo acrescentar. Há todos os motivos para eles levantarem as mãos e se perguntarem que bem sua esperança, fé ou caridade lhes fizeram. Mas por causa do discipulado determinado, em tempos de alegria ou tempos de tristeza, eles estão prevalecendo. Em um e-mail recente, que compartilho com você, com a permissão deles, é claro, meu amigo escreveu: nos últimos meses, meu mundo ficou muito pequeno. O tamanho de hospital de leitos e talvez quartos de enfermos. Minha recuperação da esposa após o transplante do rim, tem se mostrado difícil. E ela passou o último mês dentro e fora do hospital. Como resultado, eu me desliguei de grande parte do mundo ao meu redor. Simplicidade, não é verdade? Ele continua: nunca gostei da ideia de que o Senhor nos dá provações, mas acredito que Ele pode usá-las para seus propósitos. Uma coisa que me chamou a atenção nas últimas semanas é quão importante e real é o coração do Evangelho em oposição a tanto que pode ser supérfluo. A experiência do amor pelos outros, a experiência de ser amado e servido pelos outros, a presença silenciosa da voz de Deus, quando você se senta exausto ao lado da cama de uma criança doente ou no quarto de uma esposa desesperadamente doente, tarde da noite, e escuta a frase divina: paz seja com tua alma, meu filho. Li o Livro de Mórmon e os Evangelhos e sentir o amor de Deus. Além do andaime da igreja e da teologia abstrata, as coisas que podem nos ajudar a rastejar em direção à luz são a realidade da fé, testemunho, esperança e amor. Ele concluiu: faz semanas que não consigo assistir às reuniões sacramentais, mas tenho visto tantas pessoas boas que têm sido fiéis a seus convênios de servir a minha família. Sou tão abençoado, portanto, e amo o Senhor. Amo o Evangelho e a esta igreja restaurada. Amo sinceramente esta igreja. Bem, esse eloquente testemunho de esperança, de perseverança, expresso em meio a um momento muito difícil que me comove. E precisamos saber que em algum momento
nossa esperança, nossas convicções, sem dúvida, serão testadas, serão refinadas também diante do nosso sofrimento pessoal. Meus queridos jovens amigos, a fé não testada não é muita fé. Dizemos que somos edificados sobre a rocha de Cristo. É melhor que sejamos. Porque a vida tem suas tempestades, suas rajadas. E uma fundação arenosa simplesmente não aguenta. Quando o vento sopra, a chuva cai e as enchentes invadem nossas vidas. Um último comentário ao encerrarmos essa transmissão, iniciando um ano novo, incluindo um ano novo do Instituto. Alguns de vocês podem estar preocupados com as coisas mais sérias, do qual curso fazer na escola ou que carreira profissional seguir. Alguns de vocês podem estar lutando com o fardo da culpa. E nada danifica e esvazia tanto nossa esperança para o futuro e traz maior afastamento de Deus do que a transgressão. A irmã Holland e eu não escolhemos conscientemente fazer disso uma conversa pesada sobre pecado ou culpa, mas seria irresponsável de nossa parte não tocar no que o Senhor disse, que é nossa obrigação ensinar. Sempre haverá necessidade universal do princípio cheio de esperança e da prática maravilhosa do arrependimento. Quando transgredimos, sabemos exatamente por que nossa chama de esperança trêmula e por que às vezes parece que se apagou. Em tal condição, temos que mudar. Ou nossa esperança de um futuro alegre está condenada. E por isso, essa vela se apagará para sempre. É por isso que todos nós precisamos nos arrepender continuamente. Todos os dias, disse o presidente Nelson. Então, peço-lhes que lide com o fardo da transgressão imediatamente, a partir desta noite, sendo o pecado o maior inimigo da esperança e da felicidade que conheço. Vá perante o Senhor em sua confissão, e vá perante o bispo se o seu pecado assim o exigir. Mas mude o que estiver errado, grande ou pequeno. O arrependimento é a maneira de começarmos de novo. É a maneira de obtermos um futuro elevado. A vida já é difícil o suficiente sem carregar um monte de erros nas costas. Todo dia, toda noite, todo dia. Descarregue-os. Troque a ansiedade pela paz. Troque a tristeza pela alegria. Cristo deu sua própria vida para que você pudesse ser livre. Então, você pode fazer o que Neve pediu que todos nós fizéssemos, no que é essencialmente a sua mensagem de despedida pouco antes de sua morte. Este filho que viu tantos conflitos e contendas, disse aquilo que a irmã Holland e eu tentamos dizer esta noite. Prossegui com firmeza em Cristo, tendo um perfeito esplendor de esperança. Perfeito esplendor de esperança e amor de Deus. A esperança através deste amor de Deus a todos os homens. Um brilho perfeito de esperança, nascido do amor que Deus tem por todos nós. É isso que queremos para você no ano novo. Acompanhando essa brilhante esperança, estará o sussurro inegável
de que Deus ama você, que Cristo é seu advogado, que o Evangelho é de fato verdadeiro. Seu brilho vai te lembrar que no Evangelho sempre há, cada dia, uma nova chance, uma nova vida, um novo ano, um verdadeiro milagre. Que presente! Por causa do presente de Cristo, as melhores coisas da vida são nossas se continuarmos acreditando firmemente, tentando e esperando. Você se lembra daquelas condições globais de que falei quando começamos? Enfrente-os e enfrente seus desafios pessoais, sabendo que com fé as coisas dão certo no final. Recuse-se a aceitar o mundo como ele parece ser. Brilhe o brilho de sua esperança sobre ele e faça dele o que deveria ser. Seja essa luz que a irmã Holland pediu que você fosse, uma luz que nunca se apagará. A luz do Salvador do mundo. Deixo uma bênção apostólica sobre cada um de vocês. Que neste ano novo, em relação às coisas que sei com certeza e às coisas de que sempre precisarão, eu os abençoo para que o poder do meu amor por vocês, o amor da primeira presidência, do quórum dos 12 apóstolos por vocês, todos nós, o amor de todos nós, por estarem aqui conosco esta noite. Eu os abençoo para que o poder simples, mas requintado, inerente aos princípios da salvação, como a fé, a esperança e a caridade, seja sempre evidente e eficaz em sua vida. Eu os abençoo para saber, como tenho certeza, que o Evangelho de Jesus Cristo é pessoalmente precioso, eternamente esperançoso e eternamente verdadeiro. Testifico com a autoridade apostólica que é assim, e como tal, é a única resposta infalível para os muitos desafios da vida, a única maneira de ser exaltado na grandeza da eternidade. Eu abençoo qualquer um de vocês que possa estar falando nestes dias de uma crise de fé. A fé real, a fé transformadora da vida, a fé abraâmica, está sempre em crise. É assim que você descobre se é fé. Eu prometo a você que mais fé significará menos crise, até que finalmente Deus diga: muito bem, servo bom e fiel. Abençoo cada um de vocês. Almas solitárias, para que saibam que a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias é exatamente isso, a Igreja de Jesus Cristo. E que somente por meio das ordenanças e oportunidades que ela oferece é que alguém pode chegar plenamente à medida da estatura da plenitude de Cristo. Abençoo cada um de vocês individualmente e por nome, com todos os dons necessários para esta busca. E os abençoo para que pacientemente persevere, enquanto o seu Pai Celestial, em sua sabedoria, encontra a melhor maneira de frequentemente dar-lhes aquilo que pergunta, mas infalivelmente dá o que você precisa. Do amor divino de Deus, da defesa eterna do Salvador em nosso favor e do consolo constante do Espírito Santo, do poder do Santo Sacerdócio,
e da tradição profética atualmente personificada no presidente Russell M. Nelson, da divindade do Livro de Mórmon e do perfeito esplendor de esperança que este evangelho oferece. Presto testemunho pessoal, solene e sagrado. Faço isso na minha vida. Faço isso em nome daquele que é a fonte e a própria personificação da minha esperança. Sim, o Senhor Jesus Cristo. Amém. Querido Pai Celestial, somos-te grato pela oportunidade que tivemos de ouvir do Elder da Sister Holland e de ouvir do Espírito Santo. Pai, pedimos-te para que nos abençoe com o teu Espírito, com a lembrança daquilo que aprendemos e sentimos e devemos fazer. Pedimos-te para que nos abençoe com o dom da esperança e melhorar a nossa relação com o Senhor Jesus Cristo, ao tentar melhorar esse aspecto. Pedimos-te as tuas bênçãos para que possamos simplificar as nossas vidas e agir de maneira que tenhamos mais esperança.
Pai, nós te amamos e fazemos isso em nome de Jesus Cristo. Amém.